Eu posto um vídeo desse aqui na internet, aí vem uns mimizentos. Ai, dó da galinha, chamar os direitos, não sei o quê. Aí em casa à noite come um peitinho de frango frito. Aí a pessoa pode comer, né? O animal não, o animal tem que morrer. É tanta conversa para boi dormir. Barriga cheia, pé na areia. Tá esticada, princesa, que você já vai ir pro terrário.